Barcelona ou o time do PSG. E não é. Hoje ele provou que a humildade é muito importante. Mas vem cá, tá pulando junto com os torcedores do PPG? Pulando como eu estou representando o Fluminense, o Vasco e simplesmente o próprio Botafogo. Porque representa exatamente a humildade, não a parte muito, muito, muito exageradamente dizendo que ganhou. E hoje mostrou que perdeu. Então hoje eu sou independente, mas no fundo eu sou Botafogo. Vem secar, né, Tom? Vem secar, vem secar. Vem secar. Colocou a camisa do Botafogo pra secar. Realmente, e sequei muito bem. Torcedor aqui do Rio de Janeiro não deixa barato. Você